Assim como acontece também em homenagem ao Dia das Mães, o Dia dos Pais também não pode passar batido, porque acontece também, né, uma realização do CDL. Há muitos anos vem acontecendo essa data, já se torna tradicional, a noite de queijos e vinhos, né? E quem está aqui comigo, o presidente do CDL, Fernando Fávero, mais uma vez aí, não deixando passar em branco uma data importante também, sendo realizado mais uma vez aí a noite de queijos e vinhos pelo CDL. Como que funciona esse momento de convidar, né, esses associados do CDL a estarem presentes? Então, Douglas, é verdade. Nós temos um tradicional evento que nós realizamos já ao longo de muitos anos aqui em Videira, é a Noite de Queijos e Vinhos da CDL. Ele vai ser realizado agora no dia 7 de agosto, lá no nosso salão de eventos. E é uma homenagem que a CDL acaba fazendo aos papais associados, onde a gente pode degustar lá, momento, degustar cafés, vinhos, queijos, salames, enfim, é um momento de um bate-papo bem agradável, descontração e a gente fortalece o relacionamento entre os nossos associados. Um momento de confraternização, lembrando uma data importante também, né? Uma troca de ideias e experiências numa reunião onde se debate, né, os assuntos pertinentes aí ao comércio, né, também. Com certeza, é um momento onde muitas vezes, todos os dias, os empresários estão nos seus locais de trabalho, na correria do dia a dia, e a gente acaba não conversando, não tendo aquele networking necessário que a gente precisaria ter mais frequentemente. Então, esse é um momento ímpar que acontece. Os empresários, os funcionários, papais que acabam participando, eles acabam tendo um relacionamento, um networking lá que acaba valorizando também as pessoas que estão lá e também os seus próprios negócios que acabam, às vezes, surgindo oportunidades diferentes nesse momento. Que dia que acontece? Dia 7 de agosto, quarta-feira da semana que vem, no Salão de Eventos da CDL. Claro, é importante lembrar, esse evento é exclusivo para os associados da CDL e mediante confirmações junto à nossa gestora Larissa lá na CDL. Aí, mais uma noite de queijos e vinhos, realização aí do CDA.